Hoje? Uma coisa diferente, Hora da História. Hoje eu trouxe para vocês uma história. Noé e o Dilúvio é uma história da Bíblia. Ela está lá na Bíblia. É a história do Noé. Noé era um homem que obedecia muito a Deus e Deus entregou uma missão para ele. Mas para você saber dessa missão, você vai ter que ver e ouvir a história, tá? Vai seguir já já aí nos slides. E olha aqui, ó. Eu tenho os personagens. Esse aqui é o Noé. A esposa, a mulher de Noé. E os animais. Será que nessa história vai ter animais? Olha aqui: girafa, elefante, leão, pinguim, coelho. Gatinho. E uma tartaruga! Mas, para vocês saberem um pouquinho mais sobre esses personagens, fica atento aí na nossa história a seguir, tá bom, gente? Noé e o Dilúvio Noé, construa uma grande barca. Deus disse: Vou mandar um grande dilúvio. Vou destruir a terra por causa da maldade das pessoas. Noé e seus filhos, Cã, Sem e Jafé, começaram a trabalhar. Juntos, eles construíram a barca. Os amigos de Noé achavam que ele era louco por construir a barca em uma terra seca. Eles davam risada de Noé. <laughs> Noé, você é louco! Enfim, a barca estava pronta. Agora junte um casal de cada tipo de animal, disse Deus. Noé levou os animais e a família dele para a barca. Deus fechou a porta. A chuva começou e logo a barca estava flutuando na água. Todos dentro da barca estavam seguros. Um dia, Noé soltou uma pomba. A pomba voltou trazendo uma folha de oliveira. Isso significava que as águas estavam abaixando. A barca estava de novo em terra firme e todos já podiam sair da barca. Deus colocou um arco-íris no céu. Nunca mais vou mandar outro dilúvio, ele prometeu atividades: vamos fazer algumas atividades. Vejam os slides e ouve os comandos com atenção os animais foram criados pela mesma mão caridosa de Deus que nos criou é nosso dever protegê-los e promover o seu bem-estar observe os corações qual o coração que mostra a atitude correta isso mesmo o coração vermelho. Devemos deixar os animais viverem em paz no seu ambiente natural. Não devemos prendê-los. Observe os corações e diga qual coração mostra a atitude correta. Parabéns! Isso mesmo! É o coração amarelo. Devemos observar os pássaros em seu ambiente natural. Não devemos prendê-los em gaiolas. Veja e diga: qual é o coração que mostra a atitude correta? Muito bem, é o coração verde. Devemos cuidar e amar os animais. Não podemos abandoná-los na rua sem alimentação e abrigo. Peça para um adulto acessar esse link. Observe e ouve com atenção. Uma boa diversão! Lembre-se: devemos respeitar e cuidar dos animais e da natureza. Somos todos obra e criação de Deus.